Tudo bom, gente? Iniciando mais um vlog aqui nesse canal. E hoje vai ser um vlog de final de semana comigo. Hoje é sábado e já deixa eu atualizar vocês. Semana passada eu estava super tranquila aqui em casa, eu conseguia fazer as coisas bem tranquilo. Agora eu já voltei à rotina parcialmente aqui no escritório, então eu já estou trabalhando. Esse final de semana eu vou trabalhar também. Mas eu queria compartilhar com vocês essa minha rotina quando eu estou trabalhando aqui no escritório, que é quase a mesma de quando eu tô trabalhando no final de semana, no meio de semana. Questão que eu tenho um pouquinho mais de flexibilidade. E no decorrer dos vídeos do vlog eu vou contando uma coisinha pra vocês. Mas antes, deixa eu mostrar meu look, porque eu já vou desfazer esse look, que eu não tô aguentando mais de dor de barriga. E eu tô com uma calça que eu precisei colocar assim, então eu vou mostrar aqui pra vocês. Mas eu tô com essa calça, ó, que ela tem uma fenda bem bonita aqui. E aí, gente, o que acontece? Ela é larga pra mim. E eu precisei colocar no cinto, porque senão ela, né, ia ficar caindo. Mas a questão é que o cinto tá super apertado, porque senão ela cai. Mas eu tô com dor de barriga. Então, assim, eu vou precisar tirar esse look e colocar uma outra roupa. Uma roupa mais confortável, talvez um short que não me aperta tanto. E aí, continuar vivendo e trabalhar, porque eu não sei também se eu gostei muito, sabe? Parece que essa blusa tá mais amassada do que o normal. Mas enfim, eu já usei esse look uma vez, eu gostei muito. A diferença é que hoje eu tô usando com a papete da Shein, ó. Opa, quase caiu meu pé. Aqui, ó, a papete da Shein. Pra dar altura, sabe? Porque essa calça é um pouco grande pra mim. Aí eu coloquei a papete. Mas enfim, agora eu vou selecionar um outro look ali. E agora temos também, né, um espelho. Acho que eu não tinha mostrado pra vocês ainda. A gente conseguiu colocar aqui nesse canto. Ficou um pouco estreito, porque pega um pouco da porta. Mas assim, eu acho que nada muito que atrapalha, né? Eu acho que vocês conseguem ver bem, pelo menos, o look. Mais do que ali no canto. Porque se eu fosse mostrar aqui pra vocês, olha, vocês mal iam conseguir ver. Agora eu vou arrumar a cama. Na verdade, eu vou trocar de roupa. Vou arrumar a cama e vou ali pro escritório. Gente, olha essa bagunça que tá aqui. Eu vou contar pra vocês o motivo dessa bagunça. Porque, resumindo, eu ia viajar, depois não vou, não fui mais. Aí as coisas estão tudo ali. Roupa e tal, o travesseiro que eu coloquei ali, a mala, que eu vou ter que desfazer também. Eu não vou mais viajar, né? Então a mala já estava pronta, tinha roupa até pra eu doar pra minha avó. Enfim, um monte de coisa aqui que eu ia levar. Eu até cheguei a gravar o vídeo da mala, só que como eu não vou mais, né? Não tenho por que nem editar nem postar pra vocês. Mas eu gravei tanto arrumando essa mala, quanto essa bolsa aqui, e as necessaires. Eu arrumei essa necessaire e essa outra, que estão aqui ainda as coisas. Esse lado da bolsa também. Eu mostrei tudo no vídeo, mas eu não vou postar mais porque, né, não vou viajar. Então não faz sentido mostrar isso pra vocês. Eu acho que, como hoje é sábado também, e vai estar calor, tá só um pouco frio agora de manhã, eu vou usar esse short. Porque, como eu trabalho aqui no escritório, eu tenho essa flexibilidade, porque eu também não fico saindo pra fora. Enfim, então a roupa de baixo, pra mim, é importante só se alguém vai me ver, né? Mas como eu vou ficar só aqui dentro, eu acho que tá tranquilo. Aí agora eu vou selecionar uma blusa mais arrumadinha também. Ó, eu tenho essa regata. Gente, tudo isso eu ia levar, mostrei arrumando, pra no final não dar certo. Mas tudo bem, eu não fiquei tão triste, porque teve um imprevisto aqui no escritório, precisava trabalhar, né? Eu pensei que não ia ter nada para fazer aqui no escritório. A gente pensou que não ia ter embarque, nada de nada, igual semana passada e semana retrasada. Mas acabou que programaram um embarque no final de semana. Então aqui estou eu. Não fui mais lá pro Paraná, porque senão era pra vocês estar vendo um vlog de viagem aí. Look atualizado, então coloquei aquele short e também coloquei esse body. E aí eu resolvi colocar ele, tô com a papete ainda nos pés. E é isso, gente. Agora eu vou ali pro escritório e arrumar a cama agora, mas eu vou arrumar depois porque preciso abrir o escritório. E essa dor de barriga tá me matando. Então não vou nem tomar café nem nada. E depois eu volto, arrumo a cama, faço o meu diário de oração que eu tô fazendo. E é isso. Aí eu vou compartilhando com vocês o meu dia. Espero muito que vocês gostem. Vamos lá trabalhar comigo, trabalhar ali no escritório. Hoje eu não vou fazer maquiagem também, porque caprichei na skincare.
Já está de tarde, meninas, e agora? Tô ainda trabalhando no escritório, mas eu consigo ter a flexibilidade, que eu já falei para vocês nos outros vídeos, que é de vir aqui fazer alguma coisa quando tá tranquilo ali no escritório. E aí eu já organizei todo o escritório, passei pano que eu precisava ter passado, enfim. Aí agora eu tô guardando essas roupas e além dessa tem mais essas daqui para eu guardar e dobrar. Essa daqui é a mala que eu tinha arrumado para viajar. Como eu falei, não vou mais. Então eu vou ter que tirar as peças e colocar tudo novamente dentro do guarda-roupa e organizar meu guarda-roupa, porque, gente, eu tô tendo muita dificuldade em manter esse guarda-roupa organizado. Vou mostrar para vocês a situação que eu deixei quando eu fui organizar a mala. Então, assim, eu estava provando looks e aí o que eu decidi que eu não ia levar, eu só colocava ali, eu não voltava no cabide. Então agora eu vou ter que, né, colocar a mão na massa e organizar. Tem também os meus sapatos ali. Eu gravei um vídeo de produtos acabados, então eu já joguei tudo fora. Os produtos também. Inclusive, eu tenho que mostrar depois pra vocês um produto que eu usei no banheiro ali, acabou. Aí ali também, aqui nessa parte que eu tinha deixado já as coisas que eu ia usar na viagem, que eu já ia levar. Aqui também. E ali em cima, gente, essa bagunça. Enfim. Aí agora. Vou desfazer a mala. E aqui também, que eu tinha organizado. Ó, essa daqui era necessaire de maquiagem. E essa daqui, a necessaire de itens básicos. E ali dentro, só meu óculos. Aí agora eu vou ter que desfazer tudo. Eu tinha ensinado alguns truquezinhos também. Mas enfim, teremos próximas viagens, se Deus quiser. E aí eu mostro pra vocês como que eu vou organizar. E o bom é que até lá eu vou preparando as coisas, né? Stepped into my life, such a magic feeling. We tore down my walls. I wish I could go back to right before you told me. I'd try to change it all. But look at us now, could have gone so far. It hurts to realize we're parted. Yeah, look at us now, this is who we are. And I just know things will never be the same. We're like strangers again, again, again. Strangers again, again, again. We're like strangers again, again, again. I just know things will never be the same. We're like strangers again. We'd never fall. Could have tried much harder. Now all we have are scars. We said we'd get so high, higher up than heaven. We said we'd reach the stars. But look at us now. Could have gone so far. It hurts to realize we're parted. Yeah, look at us now. This is who we are. I just know things will never be the same. We're like strangers again, again, again. Strangers again, again, again. We're like strangers again, again, again. I just know things will never be the same. We're like strangers again. Started, it's time to get my head up again. You said that you had to. I'll try to forget you. Just didn't think we'd end up this way, like strangers again. Meninas,
menos o quarto está quase totalmente organizado, falta uma coisa ou outra, voltar algumas coisas ali na cama. Vou mostrar para vocês aqui a organização que fiz. Ali, desconsiderem que outro dia eu pego para organizar aquilo. Hoje foi as roupas, consegui arrumar mais ou menos ainda. É, eu acho que o espaço tá começando a ficar pequeno para mim, da quantidade de coisas que eu tenho. E também roupas que amassam, sabe? Eu gosto de colocar em cabide. E até algumas que não amassam, mas ocupa bastante espaço se eu fosse deixar ali ou ali em cima. Ali em cima não ficou tão organizado por causa do roupão. Eu quero comprar um suporte para deixar ali. Mas enquanto eu não compro, deixei o roupão aqui no guarda-roupa mesmo. Tentei organizar da forma que eu mais me identifiquei. Embora tá faltando algumas peças. E aí eu já percebi que vai faltar cabide. Por exemplo, essa blusa que eu tô, ela é aqui nos cabides. Então tá faltando. Eu vou ter que comprar mais. E coloquei o blazer aqui, mas eu vou ter que tirar porque a manga fica para fora. Aí quando eu vou fechar a porta, acontece isso, olha. Tá vendo? Aí a manga sempre fica para fora do guarda-roupa. Então eu acho que eu vou ter que colocar esse blazer mais pro meio, que aí a porta passa por ele assim, não fica parando aqui no canto. Aí a gaveta não tá 100% organizado, tem muita coisa abarrotada aqui, mas foi a forma que eu consegui. E ali embaixo é os pijamas. Ali ainda ficou algumas peças de roupa e uma bolsa, short, saia, e uma roupa para academia. Aqui eu ainda vou ter que organizar, não ficou organizado direito, porque eu só joguei aqui as coisas da bolsa, mas eu quero pegar para organizar, que hoje eu tô até cansada. E aqui ficou as calças e duas blusas de frio, que essas daqui eu não coloquei aqui, porque não tem cabide. Então, basicamente ficou assim. Agora eu tenho que desfazer essa necessaire. Eu vou mostrar para vocês o que eu ia levar na viagem. Ó, eu até tinha gravado um vídeo, como eu falei pra vocês. Mas enfim, ia levar minha niacinamida da Principia. Esse potinho aqui da Biosance, que é um hidratante facial, era na verdade. Aí acabou, eu peguei e coloquei o meu outro hidratante da CeraVe. Então eu ia levar aqui, olha. Que aí eu iria conseguir usar no tempo que eu ia ficar lá, já que ia ser uns 2, 3 dias. Seria o suficiente, mas como não deu certo, eu vou deixar aqui para deixar em bolsa, né? Levar na bolsa comigo, alguma coisa assim. Mas fica de uma dica aí para vocês, para quem tem potinhos assim, com hidratantes ou outras coisas, até de maquiagem dá certo. Quando finalizar, guarda o potinho, limpa e aí você consegue reutilizar em viagens. Ia levar também o meu kit da CuraProx. Já mostrei para vocês o kit de escova de dente. Ia levar o óleo da Vela, o meu sabonete em gel facial da Nivea, Rosa Selvagem também. A Tangle Teaser, essa daqui que é ótima para viagem porque ela já é mais compacta do que as outras que eu tenho. Esse daqui é um lenço de limpeza, é o demaquilante. É ótimo porque aí já desocuparia dois espaços de algodão e do removedor. Então eu já otimizei espaço. Esse daqui é o meu protetor solar. É o da o Boticário. O meu desodorante, o Secret. Um shampoo e um condicionador também que eu ia levar. Um da Pantene e outro da Dove. Esses daqui são os menores que eu tenho. Não tenho potinhos para viagem, então eu ia levar nesses. Minha bruma fixadora e finalizadora da Nina Secrets. Nossa, eu pensei que eu tinha derrubado aqui. E por fim, uma cera nutritiva da Granado. Então, tudo isso eu ia levar nessa necessaire. E ainda cabia mais coisa, mas, né, tentei ser o mais breve possível. As maquiagens eu já guardei e limpei também aqui. Só preciso tirar essas duas coisas que não vão ficar aqui. Então, basicamente, é isso. As minhas maquiagens. Eu quero comprar uns organizadores, que eu acho que vai ficar até mais bonito aqui na gaveta. Meu quarto tá assim. Eu quero gravar um tour pra vocês, mas eu ainda preciso comprar algumas coisas. Ou pelo menos reorganizar de uma forma que eu sei que eu vou conseguir manter, sabe?
Tem ali os tecidos da cama que depois eu vou trocar. E também eu tô pensando em comprar um criado mudo ou não sei, alguma coisa, porque olha lá em cima da cama fica o controle do ar, remédio pro anísio pingar no ouvido e o meu hidratante labial. Quando não tem meu hidratante para as mãos, porque quando eu esqueço de passar, eu já pego ali e deixo, e ali ficou, sabe? Então aquelas coisas sempre ficam ali. Já que, né, a gente não tem criado mudo de nenhum lado. Então eu deixo ali em cima. E a cama é essa mesmo, não vou trocar nem nada. Só o forro de cama mesmo que eu tô querendo trocar. Esse que eu tenho já tem um tempo. Bom dia, meus amores, tudo bom, gente? Domingo por aqui, estou arrumando para ir para o escritório, um pouco na correria. Gente, hoje a gente vai trabalhar. A princípio parece que é só dois caminhões, não tenho certeza, mas enfim, né? Vamos que vamos. Ontem eu demorei para ler o pão diário, sabe? O diário de oração. Ai, eu li à noite, demorou muito para eu entender o que tava falando. Aí hoje eu vou tentar já ler agora, terminar aqui e já vou lá ler ou já tomei o café, vou ver. Nem sei que horas que eu apareci aqui nesse vlog no dia de hoje, mas o que acontece? Tô aqui no escritório, mas eu não tô trabalhando mais, consegui sair um pouco mais cedo. Na verdade, bem mais cedo do que o previsto. Eu vou adiantar alguns conteúdos, então eu vou editar um vídeo e depois eu tenho que lavar a louça. Aí eu vou fazer um spa day bem rapidinho pra começar já a semana que vem, segunda, já que é amanhã no caso, já mais tranquila e vou descansar também, já que essa semana inteira a gente vai trabalhar e a próxima semana também, enfim. Então eu quero tentar deixar o mais organizado possível a minha agenda para eu conseguir fazer tudo que eu tenho que fazer e não chegar no final de semana eu estar super exausta, sabe? Porque isso tem me corroído. Eu preciso ter uma organização mais didática, digamos assim, em relação ao conteúdo, em relação ao Instagram, ao TikTok, em relação também à edição de conteúdos, à minha vida pessoal, à minha vida aqui no escritório, então eu quero tentar deixar mais organizado por isso. Eu não sou metódica em relação à organização, mas eu preciso pelo menos me encaminhar um pouco para ser um pouco mais organizada, porque senão eu não vou dar conta. Isso que eu ainda nem tenho muita coisa para fazer comparada a outras pessoas, eu sei, mas se não tá tudo escrito, não tá tudo anotado certinho que eu preciso fazer, gente, vira uma confusão. Que aí vira um ciclo, sabe? Eu não quero deixar chegar nesse ciclo. Eu quero tentar ser o mais leve possível, me organizar para ser o mais leve possível. Por exemplo, limpar a casa, eu não quero fazer tudo em um dia só, porque eu sei que depois eu fico super cansada para fazer as outras coisas. E normalmente a gente tem várias coisas para fazer no dia, né? Não só uma casa, como, por exemplo, eu tenho que editar vídeo, postar, gravar, planejar conteúdo. Então, assim, distribuir essas tarefas no decorrer da semana, nos dias, no mês. Eu acho interessante, então é isso que eu vou fazer. Aproveitar que hoje é domingo, agora é 3 horas da tarde. E eu já postei vídeo também, ficou um vídeo bem legal. Vou mostrar aqui pra vocês depois. E também vou mostrar meu Instagram, que eu tô tentando me empenhar ao máximo. E essa semana não deu muito certo eu postar alguns conteúdos por lá, mas a próxima semana eu já quero planejar os conteúdos pra deixar o mais certinho possível. E aí eu vou mostrar aqui pra vocês como que eu faço. Então, gente, esse é meu Instagram, é @noornorgandini, vou deixar linkado aqui. Esse tempo atrás eu tinha colocado vários destaques, mas eu vou precisar reformular todos. Eu tinha colocado um de rotina que tinha ficado bem legal, mas eu resolvi tirar, deu uma crise em mim, assim, eu resolvi tirar tudo. E aí eu deixei basicamente os mais importantes, que é sobre as minhas unhas, que muita gente entra aqui no perfil e me pergunta, sobre meus looks, links de alguns produtos que vocês me pedem e até agora eu não coloquei mais, só tem esse. E alguns itens de autocuidado que eu coloquei aqui. Já nas publicações tem tanto de unhas, dicas, looks, unbox, fotos minha do dia a dia, fotos de looks, enfim. Então,
Já me sigam por lá para vocês conseguirem me acompanhar. Eu quero tentar postar mais reels, publicar mais vídeos diferentes para vocês. Olha, eu tenho esses aqui, alguns eu já tinha postado, mas acabou que eu fui tirando. Então eu já convido a você a me seguir lá no Instagram, tá? Eu vou deixar aqui na tela, vou deixar linkado nos cards também. E é isso, eu vou tentar publicar mais coisas. Aqui na biografia também tem o meu Linktree, que basicamente tem todas as minhas redes sociais, então tem o YouTube, o TikTok, o Spotify, que é onde eu coloco as músicas aqui do canal. Então, todas as músicas que eu encontrar aqui do canal, dos vídeos que eu coloco pra vocês, eu vou buscar lá no Spotify. Se eu encontrar, tem uma playlist. E é clicando aqui em Spotify, você já vai direto lá na playlist. E o Pinterest também, que eu acho que eu vou acabar tirando, porque ultimamente eu não tô salvando nada lá de inspiração, mas eu busco bastante coisas lá como referência de organização, de looks, enfim. Então, fica aí uma dica pra vocês também. Mas agora eu vou organizar os próximos conteúdos. Eu também tô com uma meta, gente. Eu preciso urgente fazer um media kit. Eu, de todos esses tempos que eu tô na internet, já até consegui publicidades, parcerias, na verdade. Eu não tenho media kit, então é tudo conversado boca a boca. Mas eu quero um media kit bem organizado, sabe? Enfim, eu não sei por onde começar, mas eu sei que eu preciso ter. Toda influenciadora, toda blogueira, youtuber que vocês veem na internet precisa ter um media kit. Porque é como se fosse um currículo, sabe? Então eu tô, assim, querendo fazer, mas a primeira parte, uma das partes que eu quero pensar em montar tudo certinho é as fotos, porque eu quero bolar algumas fotos bem interessantes pra ficar com uma característica minha, sabe? Então eu tô enrolando por causa disso. É muitos detalhes e aí acaba que eu vou postergando, atrasando, deixando de fazer. No final não tem nada. Mas enfim, vou organizar os conteúdos desse mês, que até agora só tem dois que eu publiquei. Tem mais alguns que eu vou publicar essa próxima semana, que vai ser um vídeo de produtos acabados, que vocês já vão ter visto aí no canal, se vocês acompanham. E esse que vai ser liberado no domingo. No domingo eu vou tentar ao máximo liberar sempre vlog e vídeos mais diferentes no meio da semana, mas normalmente o canal vai ser quase 100% vlog. E é isso, vamos planejar aqui agora, que sempre nesses dias aqui teremos vídeos novos aqui no canal. E, gente, não reparem, mas eu repintei as minhas unhas, passei um esmalte em cima do outro e já eu vou ter que tirar e fazer de novo, mas eu tô gostando tanto do preto que eu acho que se eu passar, eu vou passar um preto de novo. Mas, enfim, tomar uma água, que ontem eu passei o dia inteiro sem tomar água, vocês acreditam? Eu não tive nada de sede. Aí hoje eu tô tentando consumir o máximo possível. Eu quero muito comprar o copo da Stanley, mas enquanto isso, tô tomando aqui mesmo. Assistindo umas lives aqui no TikTok de umas moças que sempre quando me recomendo eu paro pra assistir. E hoje eu fiquei até agora. Agora eu vou tomar um banho, mas já vou finalizar a live por aqui. A live. Ai, meu Deus. Mas o próximo vídeo já vai ser um vlog também. Vou mostrar pra vocês a Lorena aqui. Ela tá chegando de viagem, então acho que vocês vão gostar um pouco de acompanhar como que vai ser a rotina quando ela estiver aqui. E então é isso. Um beijo, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.